E aí, pessoal, tudo beleza com vocês? Espero que sim, né? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Hoje é dia de colheita. Vamos estar mostrando para vocês aí o resultado da colheita aí. Vou estar mostrando para vocês aí o carregamento da abobrinha. E desde já, né? Aquele que está gostando dos nossos conteúdos aí, não esquece de deixar aquele like para nós aí. Beleza, pessoal? Aquele like nos ajuda bastante aí. Se inscreva no canal, compartilhe e deixa nos comentários para nós aí que nós vamos. Qualquer dúvida aí, nós vamos respondendo vocês aí. Beleza, pessoal? Mostrando para vocês aí. Hoje é dia do colheita da abobrinha. Abobrinha Dayana. Vou estar mostrando para vocês aí umas abobrinhas aí. E aí tá lá meus filhos colhendo. Que a nossa horta aqui, pessoal, a nossa horta aqui é, aqui é a verdadeira agricultura familiar. Aqui nós trabalhamos de família. Lá tá meus filhos colhendo. Beleza, pessoal? Segue nós aí. Aí eu vou estar mostrando para vocês aí. E aí, pessoal? Aí, ó. Aqui, né? Os pavilhão da abóbora. Sempre tem falado no vídeo aí, ó. O pavilhão tá fechando já, ó. Que é a abobrinha Dayana, né? Tem vídeo no canal aí da desse talhão de abobrinha. Aí, ó. Aqui é quatro linhas, né? Nesse onde tô filmando aí, ó. Pra vocês verem, ó. Desse pavilhão é quatro linhas, é 60 centímetros um pé do outro por 1 metro de largura. Aqui tem quatro linhas, ó, nesse pavilhão aqui, ó. E aqui esse vão aqui, ó, tem 2 metros. Aí, ó. 2 metros de largura é onde nós deixa para nós trabalhar, né? Passar o carrinho. Onde nós deixa para passar, anda para passar veneno. Aí sobra esse espaço aqui no meio, ó. E aqui nós planta, igual eu falei para vocês, tudo pertinho um pé do outro, ó. E a produção, pessoal, é a mesma, não mudou nada. A mesma produção que você plantar longe, plantar perto, é a mesma coisa. Não muda nada. E o bom disso aqui, pessoal, que esse processo que eu fiz aqui, vai poucos pés, vai muitos pés em pequena área. E a produção é a mesma. Vocês verem, ó. Aí, ó, o escorredor fica assim, ó. Aí lá, ó, vai passando com o carrinho, ó. E aí eles vão pegando a abóbora e pondo na caixa. Eles entram só pra pegar a abóbora e sai pra fora, ó. Ó o sistema que nós faz aqui, ó. Aí, ó. Aí tem um penteamento também, né? As ramas que vai sendo beirando aqui, ó. Ela vai pegando e jogando pra dentro. Ela vai voltando ela pro pavilhão. Sempre esse espaço aqui fica livre pra nós trabalhar. Ah. Aqui, beleza. A abóbora agora, esse tempo não tá. Tá difícil de produzir bastante, né, pessoal? Tempo meio fresco. Mas graças a Deus tá bom, né? Porque o pouco que mandar tá dando um dinheirinho, né? Porque o preço tá bom, né? Porque quando produz bastante, o preço cai, né? Mas tá produzindo pouco e o preço tá bom, né? Então, todos os produtores que tá colhendo abobrinha, pode tá colhendo pouco, mas o preço tá bom, né? Esse que é o importante pra nós. Aí eu vou tá mostrando pra vocês aqui, ó. Algumas abobrinhas. Aí, ó. Abobrinha. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, ó. O importante é o preço que tá. Melhorou bem, né? Colhe pouco, mas o preço compensa. Ela não tá produzindo que nem produzia de primeiro. Uns tempos atrás aí, né? Aí, ó. Vamos a cabrinha. Produz pouco, mas ó. Bonita. Olha que abobrinha bonitinha. Pra vocês verem, ó. As poucas que tem, a filé, pessoal. Então, graças a Deus tá boa. Aí, ó, já tá uma abobrinha meio curta ainda aqui, ó. Começando a trabalhar na fértil pra melhorar. Tem de abobrinha novo, né? Essa aqui é a segunda colheita, né? Vou dar um reflexo aqui, ó. Tá bonita de folha. Terceira coletinha que nós estamos dando nela, pessoal. Agora nós vamos trabalhar nela
na fértil irrigação. Vamos ajeitando ela. Ela vai ficando melhorando, né? Mandando a adubação na veia dela, ela vai. A produção vai melhorando. Já tá boa de folha. Vocês verem aí, ó. Mais aqui, ó. Mais um pouquinho. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Mais duas pequenininhas aqui. É isso aí, pessoal. Vou tirando com vocês aí, ó. Hoje é dia de colheita. Vamos ver aqui o que vai dar hoje aí. Mas graças a Deus tá bom, né? Porque a quantia que der, o valor do produto tá satisfatório, né? Beleza, pessoal? Segue nós aí. Até o próximo vídeo.